fiz umas mudanças nas minhas árvores de excelência. Ah. Eu coloquei. Faltou o ponto aqui. Coloquei em gladiador para poder ativar no PVP. Caça tesouros. Vou deixar ativo normalmente. Tá, então a caça tesouros vai ser o teu build principal. É, que já era, né? Aham. Botei os pontos que ela já tinha antes, porque eu resetei, né? Botei até o final. Daí botei o resto em gladiador. Também. E o que sobrado eu vou botando no aniquilador daí, no dano. E tipo, agora a gente vai fazer o cofre, eu ativo a árvore de gladiador. Isso aqui. O caça-tesouros já tá bem fraquinho. Tô indo no cofre lá.
Aqui outro. Ah, esse foi derretido em manteiga, né? Cadê o outro? Não tô enxergando. Aqui embaixo. Ah, esses caras com xarope. Ah, eu consegui a última pedra lá do Ibenfad lá. Ah. Peguei a do Sacrário. Foi difícil ali? Eu fui na segunda parte ali dos baús. Ah. Eu fui abrindo e quando veio caiu. No terceiro ou quarto baú, por aí. Pra gente ver quanto tempo faz a gente abre esses baús aí, não vem, né? Uhum. Daí eu abri lá, o primeiro baú que eu abri lá na terceira parte veio. E tu agora vem na segunda. Pior. Doideira. Fecha. Travadinha de sempre. Ah, se ratear vai fechar o jogo. Ah, não voltou. Tu vai querer fazer as missões? Uhum.
Ah, tu já pegou? Eu vou te passar. Não, vamos fazer. É, só compartilha depois. Né? Eu vim aqui, vou ativar. Lembrando que hoje tem La Salle, hein? É que hoje tem que fazer em grupo guerreiro. Já vão aplicar já? Bom, Pode né? ser? Enquanto a gente vai fazendo as outras coisas. Deixa eu ver como é que tá o grupo guerreiro aqui. Tá, zerado. Na realidade, o meu Lassal 3 tá ali embaixo, aqui com a escola exclusiva de grupo guerreiro pega já, mano. Sim, mas aí tem que fazer para habilitar a compra do brasão no NPC. Ah, tá. Ali, ó, tem o ticketzinho, ó, cupom de brasão lendário eterno. Sim. Fazer um Vita 2 primeiro? Pode ser? Fazendo a ameaça dos monges. Amy Ace of the Mouse, sim. Agora a gente vai ficar ofuscado com tanta sabedoria, né? O nome do cara tem, é o mesmo nome do meu personagem lá. Zé do caixão. E Jasmine, o Quirons.
Ah, tô enfrentando um. Chegando. Tava percorrendo o caminho de destruição que tu deixou aqui. Um amarelo e um boss aqui me atacando. Bem que eu tô recrutando os caras. Acho que até fechou já. Fechou. Vamos aplicar. Pô, caiu um peito. É, eu vi. Fiquei sendo macetado pelo bicho, então não falei mais. Nem ficou bem rapidinho, o cara ficou zoando no chat ainda. Como assim? Ah, Tio. do grupo guerreiro? É. Sempre Por tem quê? um maluco. Não sei, cara. Sempre tem um maluco, mano. Não joga direito, né, no mínimo. Acho que fosse só pelo disco que eu podia ter escolhido o Vita 1, né? Pra ser mais. Mas tá bom. Testar como é que tá a força. Ah, não é só pelo cupom, né? É pelo resto. Ali naquele. Ah, ficou parado por aqui. Ué? Será que ela bugou? Agora acordou. Ficou tancando a galera. Vai nem perceber. Ah, que barbada, né? Sim, deve ter Não ganhei. tirado um. Ah, o boss aqui já sumiu. Já vamos fazer o Lassal 3. Já peguei. Deixa eu falar com os parceiros aqui.
Teve só um que vazou, né? O que tu falou que tava zoando é aquele cara lá, o que falou só seis vagas, ok? Isso, aham. Eu não entendi a dele. Esse cara não tá no grupo guerreiro. Feel good? É, ele não tá no grupo guerreiro. Ele tá só no grupo normal. Deixa o cara ficar folgando lá. Bobão. Quem? Alguém saiu folgando de novo? Não, não, aquele. O primeiro lá, aquele. O idiota lá. Encontrei a pedra. Ah, eu já prestei atenção assim que ele bateu no cara. Ó, ganhei pernas. Eu ganhei baúzinho. Eu vi ali. Para manter
manter tudo em ordem. Sai esse cara. Sai esse cara. Sai esse. Ó, tamo tudo zeradinho. Aham. Ué, não tô conseguindo remover os caras. Como é que é? Isso, tu consegue remover, hein? Parou de aparecer pra mim a opção. Deu um bugzinho aí. Não, não tem como eu remover outros caras do grupo. Só que é o líder. Não, pensei que. Pensei que isso poderia. Será que isso aqui vai ser melhor mesmo? Ah, acho que vai ficar um empate isso aqui, deixa eu ver. 2059. Bah, não conseguiu upar o Infernicar. Não conseguiu? Não. Não sei se eu vou conseguir também. Ah, acho que vou sim. Deu mais um bagulho bugado agora. Depois eu faço o sacrário. Vamos fazer as missões? Continuar? Voltou a opção. Acampamento cultista? Agora tem. O outro lá foi terminado, né? Dos monges. Foi.
Ah, tá, valeu pra ti. Porra! Olha aí! Do nada caiu o peito, caiu o tesouro do grupo guerreiro. Olha aí. Tava travado. Acumulou. Mano, os azulzinhos nem tinha percebido, só vim atacar. Caiu a poderosa placa abdominal. Melhor item do jogo. Só que os jogadores não estão preparados para isso. Opa, e aí, Fodox? Tranquilo? Cara, não precisa cachar não, meu. Pode jogar free to play tranquilo. A única coisa que eu fiz foi pagar o passe de batalha. E ganhar pouquinha coisa. Então é um valor bem irrisório perto do que o pessoal tem pagado, né? É R$ 27,90 e tem pessoal que gasta muita grana, né? Então eu paguei só o passe de batalha mesmo. O que que tu já fez? Tu já pagou alguma coisa? Ah, saquei. Mas quando for começar a jogar, vai ser no computador mesmo ou no celular? Ah, o Diablo 2 era muito bom, né? É, joga no PC porque é bem leve, cara, é bem leve. Ora, cemitério. Cemitério, tá. Ex-gamer aposentado aqui. Tô Opa! esperando algum NFT sair. Que? Pra ganhar dinheiro. Aqui, meu? Ah, tô indo, peraí. Já te respondi, falou. Seu correndo. Ó, caiu o Olha aí, ó. peito. Tô pernas comigo. Pois é, cara, eu tava jogando esse aí também. Tinha caído a cripto dele, daí um amigo meu falou que tinha valorizado de novo. Aí quando eu vi isso, eu voltei a jogar. Ganhei uma grana. E pelo. Ó, caiu o ombreiro agora, mano. E daí. Só que fiz a burrada de matar um player e depois eu não consegui recuperar. Não consegui mais entrar lá pra ficar minerando, né? Daí os caras ficavam me matando, eu larguei de mão. E esse jogo aqui pode jogar de boa, de graça. Pode ver que tá caindo os itens aqui.
E tu nem. Não é nenhuma área assim, nossa, uma área paga, alguma coisa assim. É só saber distribuir bem teus pontos para que tu possa ganhar os tesouros aí diferenciados. Ler bem as regras do nível que tu tá para poder continuar caindo item bom, né? Não deixar de cair item bom pra ti. Olha a casa. Tá, eu vou. Deixa eu ver como é que tá aqui minha essência. Ah, tá 3 ainda. Tá, vamos lá. Tá, mas tu ganhou bem. Eu joguei. Eu acho que eu joguei um total de 3 semanas. Daí das 3 semanas, 2 semanas eu fiquei minerando. E daí consegui tirar aí um. Digamos uma parcela de um cartão de crédito, né? Mas depois eu desisti, eu perdi, eu meio que perdi a paciência de ficar minerando ali. Ficar. Ó, tem um amarelinho aqui, mano. Acho que o cara vai matar aqui antes. Daí eu perdi a paciência de ficar minerando, ficar cuidando, daí eu desisti, né? Aí sem querer ataquei o cara, né? Acabei matando ele, daí eu fiquei PK e não consegui tirar. O pecado nome. E daí que eu lembre, tinha um clã que tava dominando uma área lá. E eu não conseguia entrar mais naquela área que era do nível para poder tirar o. Pra matar os bichos e matar o e tirar o pecado nome. Daí eu desisti. Daí quando eu desisti, depois eu fui olhar, ah, vou tentar refazer um personagem. Daí eu vi que a moeda estava bem desvalorizada e não tentei. Vou entregar as caçadas aqui. É, os castelos, daí não. Eu desisti. É, em 2 semanas. Isso que eu tava minerando um pouco, né? Tirei bem menos que isso aí, mas já me ajudou naquele mês. Foi pra ti? Foi. Entregar o baú do grupo guerreiro. Tá. Já volto aí, vou pegar um cafezinho. Voltei.
De volta. Já terminou aí, mano? Já. Presas afiadas. Pode ser. Aqui já na entrada já. Tu já veio? Ah, tem. Tem que ir pra outro canto. Ah, não tô conseguindo atacar. Ué, será que travou de novo os comandos? Vou pegar esse outrozinho aqui já. Purga das Vilas. Era bem utilizadinho. Eu pensei que tinha caído um item, era o teu skill. Ele caiu no raio do céu. Ah, é verdade. Não tinha reparado nisso. Tem um item muito valioso no jogo, hein? Ah, sim, eu já fiz. Ah, eu também. Mas qual é o nome? Quebrar gelo, é. Não tá aqui na minha lista. Ficou trancado. Acho que esse eu não fiz. Se bem que eu acho que daqui falta um. Duas ou três, eu acho. Não, esse aqui eu. Já fiz também. É? De volta às raízes. Só falta uma. Visão da justiça. Desculpa, cara, tu vai ficar aí. Pegar mais essas catapultas, né?
Acho que são umas 30, né? Sim, eu tenho só 11. É, eu devo ter por aí uns 15, eu acho. Mas depois dá pra voltar dela, vai estar de volta. Isso, é. Deixa eu ver aqui. Quatorze, agora. Ah, esse aqui eu não tenho. Qual o nome? Altares? Altares Corrompidos. Depois eu vou ver nos grupos lá se... se tem algum mapinha que tem essa... essa questzinha. Aqui deve ser um bom lugar pro cara ficar farmando experiência. Eu acho que é assim. Aqui na, tem uma partezinha lá no, no mar de caçar, né? Qual era a partezinha aqui? Ali perto do... na esquerda do, do marco de cima do oásis. Acho que ele é bom também. Fica vindo aqueles grupinhos, sabe? Uhum. Perigo congelado. Olha, tudo do nada, cara. É da, da missão? É? Ah, já é aqui mesmo. Qual o perigo congelado? Crise na tundra. Ó, oh, achei que o... covil. Ó, oh, já mandei. A grisada que tá só por um covil. Tá contando pra ti, hein? Sim. Ih, morri, nossa. Feio. Vamos ver aqui. Nem vi minha vida. Fechou.
tá aqui, vou ver como é que tá mesmo. Vou aliviar essa bagzinha aqui. Pera aí, só vender rapidinho aqui vocês. Pode mandar. Foi? Só pra... Não apareceu a tela de novo aqui. Então vai ter que vir até mim. Tá. Fica ali. Tu tá na planície de sangue? Ah, mas ficou de fora. Ah, fiquei de fora mesmo. O... Sim, é que... Não tem negócio pra confirmar, entra direto. É. Mas vai no onde a gente tava ali. Não, até vai, tem, mas só que daí eu recusei pra poder vender, porque eu não tinha... Não. Será que se for até lá eu consigo entrar? Sim, tem que ir até... Até o covil ali. Mas se eu fiquei de fora, eu tive que entrar... E a pé? Na mão. Deixa eu ver aqui. Deixa eu encontrar aí. Ele manda até uma região ali, mas vamos ver se encontro. É bem ali onde a gente tava ali na entradinha ali do. Da cidadela ali. Aham, encontrei aqui. Ah, nem sabia onde é que tava o caminho, porque era tanto sangue no chão ali que misturou junto com esses costelão aí do chão. Ah, é pro outro lado lá, hein? Lá pra cima. É, lá tem a saída ali, ó. Foi.
Não sei se é aquela vez que eu deixei tudo no nível 1 e fui pro nível 2. Pilar da perdição. Ah, aqui mesmo. Ah, todo bugado. Tinha aí? Ah, não sei. Pá. Os bichos apareceram dormindo, tá ligado? Vou confirmar minha suspeita. Tá vendo ali onde tá o portal de saída? Eu tô achando que ele indica pro o lado que tá o chefe do covil ali, né? Não, ele tá aqui, ó. Não, isso aqui é uma merda. Não sabia se ele atirava a flechinha ou se fugia. É, ó, aqui. Olha, tá. Acho que o caminho. Acho que ele indica o caminho mesmo. Ó, ombreiras. Ah, eu já tô com sorte, hoje tá caindo bastante item. Sim, até de bicho normal. Porque ontem não caiu, eu acho, nenhum item pra mim. Joguei pouco também, mas não caiu nada. Domingo passado foi assim também, caiu pouca coisa e segunda caiu um monte. Eu acho que é o tempo de jogo, né? De repente. Ué, o item que eu peguei é melhor do que eu tô usando, a ombreira. E não tá indicando que é melhor. Taxa de combate 2587. Pá, 2605. Bem melhor. Já voltei. Tem uns itenzinhos para ver também.
princípio não marcou nada, nada de melhor, vamos ver. Nada é melhor mesmo. Não dá nem pra tentar arriscar. Vou tentar esse peito aqui, vamos ver. Mas provavelmente não vai ser. Outro. Come back if you acquire something interesting. Então vou mostrar primeiro. Valeu. Aproveitar e vou tentar arrumar essa cadeira aqui que tá me incomodando.
Continuar as quests lá? Matar os mendigos agora. Mate os mendigos. Discurso de ódio contra os mendigos. Aqui em cima tem uns também. O estandarte ajuda, né? Boa. E dá 100% de chance de crítico, mas baixo o dano do crítico. Ah, aqui já não tem mais nada. 125%. Aí tu usa o estandarte e o raizinho. Sim. Boa. Por isso que explode tudo. O estandarte, daí a espada com e aprimoramento lá do de cair, ficar as espadinhas rolando e o raio. Eu vi essa combinação aí num comentário no YouTube. Esse cara falando. Num vídeo assim. Não sei qual vídeo que era, acho, falando mesmo das skills do Templário, foi isso. Daí eu vi um comentário falando que a combinação era boa, que ele zerava. Ele fazia ali aquele. A fenda de desafio. Com essas habilidades, né? E foi aí que eu testei. Junta os bichos tudo e. É. E solta dano em cima dele. Eu vou ter que rever a minha também, porque essa aqui eu acho boa. Mas sinto que tá faltando alguma coisa. Não sei se de repente é alguma coisa herdada que tá faltando. É, o meu faltava algumas coisas herdadas, daí eu fui arranjando tudo daí com o tempo. Ah, tem um cara andando no lugar e o cara mal sai do lugar aqui, esse Viking Gol aqui. Não, pra mim ele nem aparece. Agora apareceu. Um ah, o guerreirinho. cara parecia que tava com 100 kg em cada perna. Tá se arrastando. Passou do limite de peso. Na bag. Pior, vem assim. Ó, veio peito. No vestiário. Ah, devo ter vestiário pra entregar. Tanto que até bugou a câmera. Ah, tem um vestiário pra entregar. Pera, vamos ver o que que. Ah, faz tempo que eu não ganho daqueles quatro flashes. Nossa, todo bugado ali. Tô andando no lugar, ó. Quem? Eu, olha aqui. Ih, bugou tudo. Voltou, acho. Voltou. Peguei o bestiário, não quero nada. Ah, é? Você tá caindo tudo nos bichos normal, né? Aquela vez que eu matei uma aranhazinha bem avulsa, assim, caiu um. Tem um elmo do nada. Vamos ver. Vamos arriscar aqui. Não. Esse peitoral vai ser difícil de trocar.
Conversar com o joalheiro um pouco. Ver o que eu Aí, posso qual é o pegar. teu. Qual é o teu Destaque? destaque? É. Namari. O meu é a caverna do Eco. Só que em pontos de batalha, né? Tá dando 15 vezes 2. É, pra mim o Namari tá dando 20 vezes 2. Bã. E daí. Bônus de ocorrência de itens lendários. Tá. Um Fenda do Rei Louco e o Poço da Angústia. Pra mim também. Fenda do Rei Louco e Poço dá. Ah, beleza. Ah, também Poço da. O Poço dá. Vou ver aqui. Mexer na joalheira primeiro aqui. Para essas joias. Bah, eu consegui vender uma gema lendária. Ah, ganhei cinco conto ali de platina. Tá bom. Não, cinco não. Eu vendi alcance fatal. Ganhei 3.786. Eu não tô mais vendendo, vou deixar tudo pra upar essas minhas. Eu tenho quatro aqui. Fraqueza de Celeste, Pedra do Amparo, duas Pedras do Amparo e Pedra de Zod. Eu quero testar a sorte no Gema Lendária Aleatória. Quero ver o que cai ali. Só que precisa de runa. É, o pessoal fala que vale mais a pena tu pegar o brasão lendário. Ah, pra garantir lá no final da fenda daí. É. Porque daí se tu usar o brasão lendário na fenda, ele vai. Porque assim, eu acho que depois de 50 brasões, se não me engano, tu consegue um 5 estrela garantido. Ah, saquei. Entendeu? Daí o cara pega o brasão, porque daí do mesmo jeito vai conseguir uma lendária. E esse é o lendário eterno ainda. Então por isso que os caras fazem 10 brasões, porque daí eles conseguem acompanhar melhor a matemática da coisa. Não, porque daí eles fazem esses 10 brasões em grupo. Daí quanto mais brasão tu usa, mais brasa tu ganha, tá ligado? Daí os caras usam 10, que daí ganha mais brasa no final. Interessante também. Que nem a gente fez. A gente não. Que nem a gente fez aí. A gente fez com 9, a gente fez pouco em pouco. É, a gente fez um pouco. Hoje juntou 10. Ih, aqui bugou tudo.
Quer fazer a fenda? Fenda. Qual? Anciã? Pode ser? Só um pouquinho. Eita. Tamo bem? Comprei agora um brasão lendário na NPC. Ai, deixa eu pegar. Deixa eu ver lá com as honrarias também. Então, tá só. Opa, gema normal pra comprar. Fazer uma turmalina. Melhorar essa aqui. Earned some hills, have you? Well, you're in the right place. These are good this world desperately needs. Já tem um aqui. Tem mais essa. Eu tenho um trem. Tem grau 3, tá então. Earn some hills, have you? Well, you're in the right place. Honor is hard won. And just deeds are rewarded. Agora vai ser um show de teleporte. Comprou algumas, vai lá, melhora. Eu vi um cara reclamando da Blizzard que ele melhorou a gema, mas ganhou menos poder. Porque Ué? porque assim, né, tu não ganha o poder das três joias que tu das três gemas que tu usa para melhorar, né? Elas têm uma escala, né? Então se tu usar, se tu tem tipo três turmalinas 32, que dão 32 de dano cada uma, então tu tem o quê? 96 de dano, né? Só que se tu juntar as três em uma grau 4, tu vai ficar com 56 de dano. Sim, né? E o Sim, cara reclamou por causa o disso. cara reclamou que ele juntou elas e ficou com menos dano, é óbvio. Porque a escala delas não é juntar os poder das três e da somatória, né? O certo é Sim, tu cada fazer um por tem fora e colocar é. ali. Substitui uma só, né? Sim. Ah, o maluco tava. Travado já na doença. Ah, tá louco, cara. Mesma coisa agora, se eu juntar todas as graus 4 pra dar uma grau 5. Vou ter menos dano. Grau 5 dá 92. E 3 grau 4, cada uma dá 56.
Eu confesso que eu meio que achei estranho uma vez quando eu fiz isso, tá ligado? Que eu peguei, tirei do item, combinei as três em uma só, deu, ué? É, eu fiz isso Eu meio... também. Mas aí eu peguei, não, mas aí tem a lógica ali, né? Sim, eu também já fiz. Só que, tipo, É o não, pack. não adianta tu criar uma postagem num grupo reclamando da Blizzard por causa disso, né? O cara vê que, bah, não é bem assim, segue a vida, segue o baile, né? Sim. Aprende e é isso. Agora tem uma Aquamarine. Se eu comprar uma, dá 3, 2. Tá na hora de upar esse topázio aqui. Reputation precedes you, friend. Honor is hard won, and just deeds are rewarded. Mexendo com muito topázio aqui, hein? Some hilts, have you? Well,
problema é que realmente top. É, tem que ser topaz, mas porque citrina vai dar um desânimo. Eu já finalizei aqui, mano. Então, bora. Queria fazer uma MSI de desafio. Eu acho que eu completei meus itens ali pra nível 4, eu acho. Ah, não, faltam dois. Vai querer usar os brasões ali? Eu vou. Eu tenho três aqui, vamos usar os três? Ah, tu tem três, claro. Tá, deixa eu só ver aqui uma coisa. Cadê? Aqui. Vamos usar tudo então. Não, só tenho dois, né? Então vai. Tu comprou lá na loja? Comprei. Né? Os azulzinhos aqui. Nossa, eu vim pegar os negócios aqui. Não acompanhei. E lá em cima. Coitado. Que lixo. Ombreira. São uma, duas, rosa negra e pedra de Zod. Nossa, tudo uma estrela. Rosa negra, liberdade e devoção. Ah, capaz. Vigor de Carsten, tudo uma estrela, né? Rosa negra, uma estrela também. Tudo bem. Tudo fluido. Oh, tudo bem, Tri. Tudo desmotivado, né? Tudo bem. Tudo bem, morrendo de raiva do jogo. Tudo bem, esse lixo. Essa porcaria. Ah, Enfim, lixo.
conquistas, 20 quilos. Ah, esse aqui do Jornada Heróica, entregar 10 tesouros de grupo guerreira é pra. Já entreguei três só. É tryhard, né? Não, se pegasse todos, né? É, pois é. Aí dava sequência. A gente é completado até. Eu também. Ah, mas eu acho que é pra isso mesmo. O cara tem uma progressão lenta mesmo. Eu acho que a ombreira eu vou trocar, vou conseguir trocar, eu acho. 2667. Vamos ver. 2672. Let us forge. Trocar os herdados agora. Vou voltar. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Também que eu acho a disparada muito boa. Deixa eu ver o que que é. Vou voltar para o build 1. Vou dar uma misturada aqui. Legendary weapon. Antes disso, vou ficar com disparada, Fúria do Berserker e Cutilada no lugar do pisão. Legendary weapon. Aí. Aqui, ó. Duração de fúria do Berserker aumentada em 30%. Bater pra caramba. Let us forge. Peito. Meus peitos. A resistência dos peitos são horríveis. Meus seios. Vou botar, acho que, ventania pra aumentar o dano. Disparada também deixa o rastro de sangue. Churrasco de sangue. Nas cueca. Aqui ficar repelindo, lacerar continua mesmo,
E agora nessa aqui, dando cutilado metade em 10. Ou. Eu acho que eu vou trocar. Por dano metade em 10%. Vou bater nos bichos pra caramba. Só que não é meio controle de grupo, é na porrada mesmo. Vamos ver. Acho que é um build mais voltado pra porradaria. Vai querer fazer uma. Desafio? Pode ser. Tu tá em qual nível? A gente parou no 80, né? É, mas aqui... eu tô lá no 63. Nossa. Ah, se adiantou. Sessenta e três, então. Uhum. Vamos fazer então. Vai ser rapidinho mesmo, a gente consegue passar vários aqui. Ah, só bicho comum, velho. Uhum. Aqui tem uns. Deu um lag que eu voltei. Vi, tu apareceu lá adiante. Aqui a gente vai fazer a. Os caras estão tudo junto. Bah, coitado do boss. Que velocidade.
Pegou aí as coisas? Ah, esses caras que estão protegendo são chatos. Ó, tem um cara que é no limbo lá, ó. Tá vendo lá a barra? Não. Em que parte? Agora sumiu. Tinha uma barrinha lá embaixo lá. Ó, o cara caiu no gráfico. Eu ia fazer a 65, que me dá 60 cristais. Depois a gente vai nas dungeonzinhas, se quiser. Não, por mim, a gente pode ir adiantando tudo aí, as peças de desafio. Eu
Embaixo. Olha o motivo da graça. Ah, não, ninguém ia ver ela ali, né? Ah, uma jamanta de 5 metros ali, né? Ninguém vai me ver aqui atrás da escada. Ah, viu que perdeu pro lado dela, né? Ligar esse notebook e ver o que tá rolando lá no trampo. Ai, ai. Você não me vê, agora você me vê. Uhum. Aquele boss lá do... Aqueles vídeos lá. Já pode mandar aí. Eu acho que eu vou mudá-la de novo. Só pra gente passar essas fendas aí. Viajando bem aqui. Faz o seguinte. Tá na feira. Só se dá uma pesada poderosa. Tá aqui. Posso pegar? Só um pouquinho. Tô mudando aqui pra lidar melhor com a. A quantidade de bicho que vem. Só aqui. Conferir uma coisa lá. Tu sabe se lá no arsenal eu consigo salvar
com versões diferentes de herança? Sim. Se bem que é tanta coisa que. Não sei se. Ele congela os itens ali do jeito que tu salva, tá ligado? Aham. Ele pode ir lá mudar as heranças lá, daí tu vai lá no arsenal e salva. Ele vai ficar assim, ele vai mudar tudo automático quando tu ativar. Né, vou fazer isso. Vou salvar esse aqui. Veio um vendedor aqui. Algo está me chamando. É no vendedor? Esse aqui é o vendedor? Já podemos ir. O que é aquilo ali? Tá diferente ali. Quem? Diferente que tá aqui? Quem? Ah, não, não, tá. Parece o orc do WoW. Ah, esqueci de melhorar ali os itens. Quando for iniciar, me avisa que deu. Enquanto eu tô dando uma olhada aqui nos e-mails. Vou iniciar agora. Tá, pode mandar. Na quantidade, então tá. Já vieram tudo com a vida baixa.
Ó, o cara já chegou tomando dano ali, ó. Não sei se o bicho toma dano ali ou é só nosso. Não. Ué? Ah. Yeah, yeah. É outra, né, meu? Trabalho, filho da P. Se quiser mandar aí, pode mandar. A gente já tá em qual? Tu fez todas até 80? Não. Que vida eu vejo ali. Um amarelinho ali. Uhum. Nossa, fiz uma volta desnecessária aqui. Esse catate. Muito de jogador. Eu parei de ver o chat. Ainda bem que eu troquei a build. Ah, morreu, peraí. Ah, eu tinha esse cara.
Ah, jurei que hoje não ia chover, hein? Rapaz. Ih, aquele solzinho que fez ontem, achei que hoje ia ter também. Mas aqui não tava chovendo ainda e lá no centro lá já tava. Tava batendo água lá no centro. Lá. Vamos lá. Eu só tenho completo até o 76. Dá pra gente fazer até o 76. Pode ser? É, mas a gente faz o resto daí até o 80. Aham. Uhum. Ó, oh, coisa boa aí, ó. É. Vai até quase a metade. Olha aqui! Vai quase até a metade, hein? Ah, mal caiu. É, agora veio pra cá, hein? Aham, apertou a chuva. Aqui. Linda. Ah, faltou só um bicho. Sargo. Não sei como. Tem nada. Não sei como. Hã? Coitado dos bichos. Ai, ai, ai. É, os do modelo, né, dele. É, aham. Você vacilou. Miséria truta. Diabolos. Vai querer continuar fazendo Fendel ou tu quer mudar lá pro Divinity? Melhorei agora minha luva. O Divinity tem que pelo menos fazer o tutorial, né? Mas eu daí eu começo junto contigo, daí a gente vai no tutorial. Será que dá? Dá sim. Acho que dá sim. Quer testar lá? Ou quer completar até
Ah, bora testar lá então. Então tá. Horas jogadas há 4 dias atrás. Quem? Tu? É bom o joguinho. Peraí. Ah, tu precisou criar uma conta? Ah, sim, aham. Pra vincular, né? É. Uhum.